Agora não, fazer o chamado líder. Olha lá, falei pra você que viu? Eita, parece que estão dando no trilho, né? Vamos riscar a pintura. Só que falou. É tá dando na casa, tá pegando. Beleza, vamos embora. Cada boa, a visão do Nossa. Visão periférica. Mais uma vez, Tá fechando a concha depois. Verdade. Então só o tomate. E eu com um gordo paraguaio. Que como ele começou com o luz, é isso? Acho que é outro que tá tentando. Fizeram um, né? Você vê quem faz ele é esse ano. Sense fechou, agora Não é que esse não faz mais? Ele é Tetronics, lembra? Não, o Beer é alemão, mas ele é Tetronics também, lembra? Vai, que era que era pra fazer careta, Nova! Vai mergulhar? Tá acabando? Ah, tudo que você tá vendo na frente. Oi? Ela tá com chinesa que ele põe. Fica aberto, não tem dúvida. e as coisas estavam elétrica. Tudo bem. Tudo os marcos aí, ó. Dá uma pilotada aqui. Tem que pegar. Não vou dar a volta pra pegar. Bloqueio. Onde que eu bloqueio? Você tá lá? Não, bloqueio. Já tá, já.
Tudo bom? Beleza? Tudo bom? Bem, graças a Deus. Sabe aqueles outros eventos de caçamba, Mailer? Tipo como chama?
Não,
com a correia pra pendurar esse óculos. Esse óculos não, esse... É certeza.